O auditório Nereu Ramos ficou pequeno para centenas de servidores anistiados e os não reintegrados ao serviço público que foram demitidos durante o governo Collor. Na audiência pública promovida pela Comissão dos Direitos Humanos da Câmara, o senador Lobão Filho, autor do projeto de lei que acaba com a estipulação de prazo para servidores que não conseguiram retornar ao trabalho, foi aplaudido de pé por todos os presentes ao término do seu discurso. Lobão Filho destacou ainda a importância do Congresso e o senso de justiça aos milhares de servidores prejudicados. O papel de todo congressista, todo parlamentar, que é dar vazão à voz do povo. E nós estamos falando de uma massa significativa de 100 mil pessoas que sofreram essa injustiça, foram demitidos sem uma explicação, sem uma justificativa, e que alguns tiveram a oportunidade de serem reintegrados e outros não. Esses que tiveram a oportunidade de serem reintegrados, eu aproveito essa oportunidade para dizer aos seus chefes, aos seus gerentes, aos gestores que estão administrando essa reintegração, que sejam muito condescendentes, que tenham muita paciência e que recebam muito bem, porque são vítimas que foram injustiçadas durante muitos e muitos anos. E aqueles que, por ver aqui, ainda serão reintegrados, eu espero que nós estaremos atentos aqui no Congresso, que eles sejam recebidos de braços abertos e reintegrados com dignidade ao serviço público, que é o que eles merecem.